Meu nome é Guilherme, eu sou editor-chefe da Jambô, que é uma editora especializada em livros de RPG, quadrinhos e literatura fantástica. Também sou escritor de RPG e, junto com o Ed, eu trabalhei na produção do Desafio dos Deuses, que é o primeiro game para computador de Tormenta. Eu sou o Ed Miller, eu sou ilustrador, trabalho com desenho para histórias em quadrinhos, para jogos, para várias áreas afim de criatividade, vamos dizer assim. Sou professor universitário também, da Universidade de Fevale e da ESPM, e trabalhei na produção do Tormenta Desafio dos Deuses, fazendo direção geral, direção de arte e também parte de ilustração do jogo. Gostaria de saber como apareceu a ideia de fazer esse projeto. Tormenta nasceu como um jogo de RPG, né? Mas ao longo do tempo ele foi entrando em outras mídias. Teve uma série de quadrinhos, que foi Holy Avenger, foi bastante famosa aqui no Brasil. Depois teve romances, livros-jogos, é uma coisa que vai ter agora. E, enfim, foi crescendo para outras mídias. E o videogame, o jogo eletrônico, é uma mídia que tem muito a ver com RPG, com literatura, quadrinhos, enfim, com todo esse universo nerd, né? Então a gente sempre teve a vontade de entrar nesse mundo. E aí o Ed era o outro lado da moeda, né? Ele produzia games através do laboratório da Fevale, e eles precisavam de um jogo para ser produzido, e a gente precisava de alguém que produzisse o jogo. E aí a gente se encontrou num evento aqui em Porto Alegre, e aí conversa vai, conversa vem, e nós descobrimos que cada um queria o que o outro tinha a oferecer, e aí disso para estabelecer uma parceria foi um pulo. A proposta do Guilherme, ela foi meio indecente no início, né? Que ele comentou que, tipo assim, a gente tá com a ideia de fazer um jogo de Tormenta já faz muito tempo. E eles já tinham, na verdade, o pessoal da Jambô já tinha conhecido o ambiente da universidade, ver como é que era o laboratório de jogos que a gente tem lá, a produção. E a gente sempre produziu muitos jogos, assim, menores, bem menores. Jogos que a gente fez pra ONGs, a gente fez pra, enfim, internamente, jogos da Fevale. Trabalhamos muito como prototipagem de projetos e ideias. Mas realmente ter um projeto que fosse para o mercado e que finalizasse era um grande sonho que a gente queria ter, assim, a gente queria produzir, mas a gente não tinha pintado essa oportunidade. E aí quando o Guilherme veio com a ideia da gente produzir um jogo, para nós, assim, foi no início, fazer um jogo de Tormenta foi meio apavorante, porque a gente sabia que tem um público grande e que o público tem uma exigência também bem grande nesse sentido, mas acabamos topando o desafio, né? E produzimos inicialmente, isso foi em 2012, né? A gente fez um protótipo do jogo, uma ideia do que seria o jogo, o que a gente estava pensando, pelo menos a premissa básica do jogo. E a partir daí o pessoal da editora gostou, tipo, achado bem legal o que a gente conseguiu produzir durante um período bem curto de tempo, foram uns 2 meses. E a partir daí a gente começou, né, fomos para um crowdfunding e depois fomos bem aceitos, depois fomos para a produção do jogo mesmo, valendo. Gostaria de saber quais foram as maiores surpresas do projeto, boas e não tão boas. Quando a gente começou o projeto, na verdade, antes de começar a produção em si, o primeiro desafio foi a parte de captação de verbas, né? A editora estava disposta a entrar com capital, mas a gente sabia que o valor de produzir um game era bem mais alto que o valor de produzir um livro, um quadrinho, que eram os produtos do catálogo da editora, né? Então, para juntar esse capital, a gente lançou uma campanha de financiamento coletivo, né, um crowdfunding, e a gente colocou um valor que na época era um valor alto para padrões brasileiros, que a gente pediu foram 60 mil reais, né? E então a gente sabia que já esse início era um risco, né, porque talvez o público não abraçasse a ideia. Ainda mais que produção de videogame no Brasil é uma coisa meio pioneira, não existe muito a nível profissional voltado para o mercado. São poucos os projetos. E aí quando a gente lançou a campanha, e a campanha no fim foi bem sucedida, a gente ultrapassou a meta, foi uma felicidade, assim, uma satisfação de ver que o público abraçou, deu chance para uma produção brasileira, né? O Brasil é um país que tem muito, muito complexo de vira-lata, assim, o que é feito aqui não é legal, tem que ser de fora para ser bom, e essa mentalidade que felizmente está mudando aos poucos. O Brasil tem ótimos artistas, ótimos ilustradores, escritores, designers, mas isso está recém agora chegando no público, né? Agora, hoje em dia, tu diz uma coisa produzida por brasileiro, o pessoal já valoriza. Antigamente, dizer que alguma coisa era nacional era um suicídio do produto, né? Então, quando o pessoal abraçou a produção de um game brasileiro, para nós foi uma surpresa grata. E aí, com a verba garantida, e aí a gente começou o projeto em si.
coisas que vocês realmente tivessem gostado de fazer melhor, coisas que conseguiram mais ou menos consertar, ou conseguiram consertar depois de muito esforço, para dar um pouco umas dicas para outras pessoas, para outros projetos. Bom, acho que alguns dos principais dificuldades que a gente teve durante o projeto foi, em primeiro lugar, que a gente estava trabalhando com uma franquia que não é, vamos dizer assim, não é um jogo que a gente criou dentro de um estúdio fechado, com uma ideia fechada, e a gente apresentou. Na verdade, não era algo que vinha de dentro do estúdio para fora, era o inverso. Era algo que vinha de fora para dentro. Então a gente já sabia que Tormenta tinha uma expectativa, a gente já sabia que dependendo do que a gente produzisse, a gente podia ter uma aceitação ou não. E saber trabalhar com isso, saber gerenciar isso, falar com o público, entender isso, para nós era sempre, vamos dizer assim, era sempre uma complicação, porque o público sempre esperava algo sempre muito maior, principalmente o público que era fã de Tormenta. O pessoal queria que a gente fizesse um MMO de Tormenta, que era uma coisa que falava um tempo todo, mas tipo, cara, a gente não tem como produzir um MMO com R$60 mil, a gente teria que ter milhões, teria que ter uma equipe, um estúdio formado, uma coisa, sabe, muito diferente da realidade como a gente tem. Então, a gente já começou com essa premissa, a gente já começou com essa coisa do público esperar um produto nessa categoria. Porque a gente se deu conta, o primeiro grande desafio foi conseguir se dar conta de que o público, ele não sabe quanto custa fazer um jogo. Por mais que tu pense que sabe, não sabe. Acha que com R$50 mil a gente consegue fazer um novo GTA. Para a cabeça de muita gente, principalmente da galera que joga, que vamos dizer assim, muita gente que joga GTA nem, vamos dizer, tá no colégio, tá numa outra idade. Tipo assim, eles estão num momento diferente da vida que não conseguem enxergar isso. Então parece que fazer qualquer jogo é uma coisa mais fácil. Isso foi uma coisa que aconteceu com a gente, mas eu digo que assim, alguma das coisas mais desafiantes assim, foi a gente ter feito um projeto desde o início que a gente focou com uma qualidade e com uma duração. Mas quando a gente começou a expor as nossas ideias, isso aconteceu. O público começou a devolver para nós que queria algo maior, algo bem mais trabalhado. E para nós foi um impasse muito grande, porque o dinheiro que a gente tinha dava para fazer uma coisa pequena. Não uma coisa como é hoje, como a gente está entregando hoje. E tendo isso em mente, a gente teve que olhar e dizer assim, cara, vamos encarar esse desafio. Mesmo com uma verba menor do que a gente está almejando, ou que o público está pedindo, vamos atrás, vamos tentar fazer. Então, por exemplo, o jogo inteiro, ele é um jogo que dura, o Desafio dos Deuses é um jogo que dura mais ou menos assim, umas 4 horas, 4 horas e meia, e a gente produziu um jogo dessa categoria em 6 meses de produção. Toda a arte do jogo foi produzida em 6 meses, com uma equipe diminuta, assim. E, cara, muito esforço, muito trabalho, assim. Eu acho que, tipo, um grande mérito nosso foi ter feito com a quantidade de dinheiro, que foi muito pouco, porque esses 60 mil não pagou só funcionário, pagou várias outras coisas que a gente tinha de despesas para ter, né? Não vou nem dizer quanto custava uma engine na época, quanto custava, né, o ambiente. O que custava uma engine? Na época custava uns R$3 mil. A Unity, na época, né? Quando a gente produziu, hoje é diferente, hoje o modelo de negócios é diferente. Mas para poder saldar isso, e uma coisa que às vezes o pessoal não entende, a gente teve um apoio da Universidade de Fevale, que foi incrível, né, de ceder para nós o espaço, laboratórios, máquinas, tipo, todos os equipamentos, a própria Unity que a gente tinha na época. E a gente teve todo o trabalho dos alunos que veio e participaram, além daqueles que a gente conseguiu contratar, né, pessoas que trabalharam junto com a gente. E tanto eu, o Gui, o Thiago Raguzzi, que fez a direção de programação, que é professora da Fevale também, todos nós, assim, a gente demos o sangue mesmo, assim. Então, para nós, o mais difícil em desafios foi conseguir produzir isso em 6 meses, e depois a gente passou um ano fazendo só game test, e foi muito severo isso, corrigindo, limpando bugs, sabe? O jogo tá lançado, ele ainda tem algumas coisinhas, tem alguns pequenos detalhes em si, mas comparado como ele tava quando a gente terminou esse período, assim, a gente trabalhou muito, durante muito tempo, durante um ano, ilustrando, fazendo as cutscenes, trabalhando, e ficou só eu, o Raguzzi e o Guilherme trabalhando. Então esse foi um outro desafio para nós também, ficar um ano inteiro produzindo e testando e fazendo game test, devolvendo, acho que uma coisa bem que foi bem importante. Como que tem sido a experiência do lançamento do jogo? Que feedback receberam? Se a gente avaliar o lançamento, como ele foi feito, a gente teve uma questão que a gente tinha que trabalhar muito, porque como a gente fez um projeto de crowdfunding,
existe uma coisa assim, se você faz projeto de crowdfunding, você está, num primeiro momento, você é refém do público que colaborou com você, porque você tem que ter respeito a ele, né, de uma maneira ou de outra. Então, por exemplo, assim, se o público pagou um valor para poder te ajudar a financiar, você não pode lançar o jogo com um valor mais baixo. Você tem que manter um preço mais alto. Mesmo que tu não saiba, de uma certa maneira, avaliar lá num primeiro momento quanto que o teu jogo realmente vale, isso é uma coisa que é difícil de dizer, tu tem que respeitar esse público, né? Tem que ter um bom respeito nesse sentido. E quando a gente fez o lançamento, eu acho que o feedback, ele foi, se a gente considerar tudo, né? A gente teve tanto um review muito positivo, a gente teve um review também negativo, né? Acho que ele foi bem proveitoso, né? Acho que ficou dentro das expectativas do que a gente estava imaginando em relação ao projeto, pelo menos da minha parte, do Gui, acho que ficou bem dentro do que a gente imaginava. O que foi o que mais valorizaram do positivo e do negativo? Eu vou falar primeiro, acho que dos menos valorados. Acho que, tipo assim, a parte de animação, a gente teve dificuldades na hora de produção, né? Até porque quando a gente imaginou que a gente ia ter dinheiro para conseguir pagar um animador, a gente não tinha. Então a gente fez muita coisa, a gente teve que correr atrás da máquina para conseguir ter, né, o pessoal trabalhando em animação com a gente. Isso foi um detalhe. Acho que muita gente, o Gui vai poder dizer isso, né, imaginava um jogo como, de novo, um MMO e não um jogo beat'em up. Então isso, de certa maneira, causou uma certa pequena frustração, assim. Pelo menos até onde eu enxerguei foi isso. E acho que o positivo, acho que deu para ver das pessoas dizendo que gostaram muito da história, porque roteiro é uma excelência da Jambô, né? O pessoal que trabalha com escrever roteiro e fazer ideias para essas coisas, assim, o pessoal curte mesmo. Então, tipo, acredito, pelo menos dos feedbacks, que a qualidade de roteiro, de história, quando a gente contou essa história, a galera que gosta de Tormenta aprovou. Isso aí foi 100%. E o Gui pode falar também o nosso level design e o game design em si, né? Embora algumas pessoas achassem que parecesse que era meio limitado, mas dentro da limitação a gente conseguiu trabalhar bem essa parte, né, Gui? Acho que o Gui pode falar também essa parte de level design bem bacana, assim. É importante entender que a produção de jogo brasileiro é bem diferente da produção de um jogo norte-americano, né? Por enquanto são mundos diferentes. Não dá para comparar uma empresa pequena, como é o nosso caso, ainda que com apoio de uma universidade, com uma major dos Estados Unidos. Eles têm orçamentos milionários, às vezes centenas de milhões de dólares para largar num jogo, assim. No Brasil, simplesmente não tem essa quantidade de dinheiro, não existe isso. Então, claro, a gente não vai poder bater de frente com eles em questão de animação, em questão de efeitos visuais, em questão de... A gente não vai ter uma orquestra para fazer a trilha sonora do nosso jogo. Mas tem outros aspectos. Um jogo não é só gráfico, não é só essa parte tão técnica. Tem outros aspectos que são, até na minha opinião pessoal, mais importantes. Questão de game design, roteiro, enfim, jogabilidade como um todo, pra mim é o cerne de qualquer jogo. E nesse aspecto a gente não precisa ficar devendo em nada pra eles. Porque são coisas que tu não resolve com dinheiro, tu resolve com criatividade, com empenho, com ter boas ideias e dar um jeito de aplicar elas. Nesse aspecto, modéstia à parte, eu acho que o nosso jogo saiu muito bem. Ele tem uma jogabilidade bem bacana, tu pode jogar, são dois personagens, mas cada um deles tem dezenas de combinações de build, né? Tu pode construir o personagem de certa maneira e tu vai ser melhor em, digamos assim, combate, não vai ser tão bom na parte de magia, ou pode jogar de novo depois e fazer outra estratégia. Então, esse aspecto, assim, o nosso jogo ficou muito bacana e o pessoal que entendeu isso, ok, não tem as animações de um God of War 3, mas ele tem uma jogabilidade muito divertida, ele tem um fator de rejogabilidade alto, assim, tu pode jogar e virar o jogo e mesmo assim vai ter coisas que tu não vai ter feito, tu vai poder se divertir de novo jogando ele mais uma vez. Tu pode jogar com multiplayer, né, com dois jogadores também, é uma coisa super, super bacana, super divertida. E isso aí o pessoal aproveitou muito, assim, os comentários foram muito positivos e deu pra ver que o pessoal entendeu que o objetivo do jogo era a diversão e isso ele entrega e isso aí o pessoal gostou. Falamos de uma franquia, podemos falar alguma coisa? Sim, não? Eu não falo nada, simplesmente eu pergunto. Depois desse primeiro jogo completo, que foi, apesar do trocadilho, um desafio, agora que a gente esse desafio foi completado, a gente já está pensando nos próximos, né? E o Ed, a gente já está conversando
A gente ganhou muita experiência na produção desse jogo. A verdade é que, embora eu tenha bastante experiência com produção de livros, quadrinhos, foi o meu primeiro jogo e é um mundo bem diferente. Algumas coisas da minha experiência eu consegui aplicar, mas outras eu era um novato, assim. E o Ed tem bastante experiência, ele e o pessoal da Fevale tinham bastante experiência com a produção de games, mas algo nessa escala também foi uma novidade para eles. Então, para nós todos envolvidos no projeto, foi um grande aprendizado. E agora que a gente entendeu muitas coisas, a gente vai querer continuar fazendo, né? A gente não vai pegar esse conhecimento e descartar. A gente vai querer aproveitar isso num próximo jogo, que vai ter sim, e entregar um jogo ainda melhor. Então, estão felizes de ter, entre aspas, investido na ideia de fazer um jogo, ou optado pela mídia dos jogos? Sim, com certeza. A gente foi um grande investimento no jogo, tanto em termos financeiros quanto em termos de trabalho. Afinal, foi uma produção de mais de um ano e meio. Passar tanto tempo envolto em um único produto é sempre difícil e complicado, mas no fim o resultado foi muito positivo. Valeu muito a pena, tanto em termos do produto específico, quanto em termos gerais de divulgação, de levar a marca Tormenta a um público novo. Teve muita repercussão da mídia, o pessoal vendo, quer dizer que dá para fazer jogo no Brasil? Sim, dá. A gente tá aprendendo, tá começando, mas a gente mostrou que é possível fazer. Um dos objetivos do Desafio dos Deuses sempre foi fomentar todo esse mercado de criação de games. Não só, largamos um jogo ali, mas mostrar para os artistas, para os animadores, para os sound designers, enfim, para todo mundo que quer trabalhar nesse meio, que é possível. E entregando um jogo completo, muita gente viu, puxa, se eles fizeram também eu posso fazer, então vamos se puxar, vamos criar esse mercado brasileiro que todo mundo só tem a ganhar com isso. Como que é o universo do Tormenta e o que faz dele único? Tormenta ele começou como um cenário para jogos de RPG, né, jogo de interpretação, e ele é um mundo fantástico, medieval, a lá Senhor dos Anéis, só que ele tem algumas diferenças. Para começar, ele foi feito por autores brasileiros, então ele tem muito da pegada na nossa cultura de misturar várias coisas, de ser... No começo de Tormenta se dizia que ele era uma coxa de retalhos, porque tem vários elementos diferentes. Sim, ele é uma coxa de retalhos, assim como a cultura brasileira. A gente tem influências de vários lugares e o bacana de Tormenta é que tu tem todas essas influências dentro dele. Então, ele tem muita influência de anime, da estética de mangá japonesa, né? Que é uma coisa que tu não... Era, na época que Tormenta foi criada, era muito original. Tu tem um cenário de fantasia medieval, que sempre remete àquela estética europeia, aquelas coisas mais clássicas, com uma pegada de anime e mangá, uma coisa mais divertida, mais exagerada. E isso aí chamou muita atenção do público. Tanto que Tormenta cresceu para ter álbuns em mangá, como Holy Avenger, que ficou bem, bem famoso aqui no Brasil. Hoje em dia tem LED, tem Dragon Bride, enfim, vários títulos. E, em suma, é isso que é Tormenta. É um mundo de fantasia, mas com elementos variados. E gostaria de perguntar para Ed, um pouco, você era, antes de começar o projeto, você já era fã do Tormenta? Você já conhecia? E um pouco como você se inspirou nos seus trabalhos para fazer, para ser fiel ao trabalho dos quadrinhos, porque imagino que você tem seu próprio estilo, né? Sim, sim. Então, como, que dicas você dá ou como lembra que fez o processo de adaptação, de como capturou o espírito do Tormenta, como fez ele, como pegou o seu estilo e adaptou, e vice-versa, né? Na verdade, eu acompanhei o surgimento do Tormenta, porque quando eu comecei a trabalhar desenhando profissionalmente, foi lá no final dos anos 90. E foi bem na mesma época que Tormenta surgiu, né? Então, tipo, isso surgiu com o pessoal lá de São Paulo, o Marcelo Cassaro, o Saladino, o Trevisan. E a gente já tinha contato já naquela época, já acompanhava, já via as coisas acontecendo. E quando o Tormenta, vamos dizer, com esse nome surgiu, esse universo surgiu, eu vi acontecer, eu vi na minha frente. Mas eu admito assim que tipo quando eu acompanhava aquilo, mas eu sempre via vários artistas trabalhando no Tormenta e eu era nunca chamado, assim. Me dava assim uma coisa, putz, eu queria tanto fazer um dia trabalhar um pouco no Tormenta, porque na verdade eu não tive um problema de adaptação de estilo, porque o meu estilo de desenho sempre foi meio, né, eu sempre ouvi isso assim, tipo, o pessoal olhava meu desenho e dizia: "Cara, isso aqui se encaixa bem no Tormenta. Tu nunca pensou em desenhar Tormenta?" Eu digo: "Oh, já pensei", né? E daí quando veio a ideia, cara, pra mim assim foi muito natural,
porque eu sempre acompanhei, sempre, sabe, vi o Role Avenger nascer, sempre acompanhei as revistas, conheço os desenhistas que trabalharam, né, com o Tormenta anteriormente, conheço pessoalmente e a gente tem uma relação legal, sabe? Então, para mim foi um processo natural, né? Não sei como é que foi para editor, né? Mas para mim foi super natural ver e participar, assim. Até mesmo muita coisa que a gente falava, tinha muita coisa que eu não sabia, porque realmente eu não, muitas vezes o livro de RPG eu não acompanhava, mas os personagens, tudo assim, eu ia acompanhando de uma maneira, para mim eu me integrei muito rapidamente, assim mesmo. Como definiria o estilo artístico do Tormenta? A gente gosta de brincar, pelo menos o meu estilo, assim, eu vim de uma geração que é dos anos 90. Então, é uma geração de desenhistas que veio, que a gente diz que é American Manga. Ele não é 100% mangá e também não é 100% estilo americano. São artistas que misturaram um pouco de cada coisa, né, porque a gente cresceu lendo as duas coisas. Diferente dos americanos, que, né, o boom do mangá só veio depois, assim como os japoneses também não, só agora que estão começando a ler de verdade quadrinhos americanos, vamos dizer assim, né? Então, o Brasil tem um fato curioso, ele sempre consumiu os dois e combina sempre combinou bem, que nem o Guilherme falou, dessa coxa de retalhos. Porque o brasileiro, ele tem um pouco disso, dessa questão cultural para entretenimento. Ele gosta de consumir de tudo, ele não tem muita... A gente nota que não tem muito preconceito com o que vem. Então a gente absorve tudo isso e a gente acaba colocando isso no trabalho. Então, pelo menos a minha geração foi... a gente costuma dizer, assim, nos Estados Unidos se criou esse termo América Mangá. Artistas que absorvem um pouco de cada coisa e colocam ali.